O Livro dos Salmos, a compilação dos tesouros de Davi da Melech, o Cerco de Hashem, por Bat-Sheva, Bat-Raya. Ele me redime incólume da batalha que contra mim se trava, como se muitos estivessem a meu lado. Ó Elohim da eternidade, humilha-os, pois não te temem. Eles causaram dano a seus aliados e violaram seu pacto. Suas palavras adulam com suavidade, mas seus corações estão voltados para a guerra. Mais untosas que o óleo são suas palavras, porém são na verdade como espadas desembainhadas. Confia teu fardo a Adonai, ele te sustentará e não permitirá que desfaleça o justo, pois tu, Adonai, farás descer ao abismo da morte os sanguinários e os falsos. Eles sequer completarão a metade dos dias que lhes estavam destinados, mas eu em ti confiarei.